Essa música é uma dedicatória a todos os alunos do 8º ano do São José. E é de autoria minha e de João Pedro e se chama Furfles on the São José. Solta o cavaco! E aí, cão, tudo firmão no camburão? E aí, João, como é que vai o cabelão? E a Giovana tá pisando no coração do Vitelli. E o Vitor no seu lado, no nosso da Gabriel. E estou pensando que o Daniel Vitelli.